fazer fogueira na cidade, nas vilas. O jeito que tem agora é para ir pro sítio. Então vamos embora ali caçar uns toquinhos ali para ver se eu arrumo. Caço uns toquinhos para fazer uma fogueirinha. Assar um milho na brasa. Vamos embora. Aquele caboclo tá proibindo tudo agora. Achei aqui 2 toquinhos. Levar esses toquinhos para ali para fazer uma fogueirinha. É o jeito, né? Pegar aqui esses toquinhos. Eita, toquinho pesado da gota. Será que eu posso com esse outro também? Pegar aqui. É o jeito. Eita. Eita, meu Deus. O que a pessoa não faz para fazer uma fogueirinha? Para comer um milho assado. Vamos embora. Fazer aquela fogueira. Toquinho pesado da gota, viu? Vamos lá, aqui ó. 2 toquinhos que eu arrumei para fazer a fogueirinha. Bora lá. Eita, gota. Graças a Deus cheguei. Se fosse mais longe eu não aguentava não. Tá bom. Arrumei os toquinhos, agora é só fazer a fogueira. Eita, seu Luiz, mais toco. É, aqui. Agora eu vou fazer uma fogueira de verdade mesmo. Vamos embora, arrumei mais esse moinho de lenha. Agora nós fazemos fogueira mesmo. Deixa eu cuidar para ver se eu faço a fogueirinha. Não fica muito tarde. Eita, seu Luiz, e que fogueira grande é essa? É uma fogueira do seu irmão. Tem que ser boa mesmo. E tem milho? Tem. Tem meia folha aí para nós assar até umas horas. Agora eu vou cuidar de fazer a fogueirinha. Eita, seu Luiz, esses pau tudinho. É. Aproveitar para fazer uma fogueira grande para São João, né? Eu ia fazer lá na vila, mas os homens proibiram. Parti pro sítio. Aí arrumei esse pouquinho de lenha aqui para fazer uma fogueirinha. Aqui é bom que não tem casa perto, né, seu Luiz? É. Vamos cuidar de fazer uma fogueirinha para assar um milhozinho, né? Tá aqui uns 2 pauzinhos. Para ver se nós assamos um milhozinho. Uma fogueirinha caprichada, né? Não é possível que o homem venha aqui multar a gente. Vamos ver que tamanho dá essa fogueira. Eita, que é tanta lenha para São João. Tem mais esse monte de lenha todinha aqui para São João. Assado e assado. Fazer uma fogueirinha caprichada. Para um molho de topo. E aí a lenha. E a lenha para São João. Eita, meu Deus do céu. O vigia já tá ali, espantando o ladrão. Cuidado aqui nessa fogueirinha. É linha demais, rapaz. Aí, ó. Graças a Deus, tá vendo? Trata da lenha. Deus de Deus. Então vamos ficar muito feliz agora. Esse monte de lenha todinho. Aí, ó. Eita. Vixe Maria, seu Luiz, que fogueira tão feia. Vai ajeita.
jeitinho aqui. Mas é não assar o milho, né? Olha aí, agora aquele touquinho aí, ó. Toquinho bem miudinho, né, seu Luiz? É, bem miudinho o bichinho. Eita! Agora eu vou assar um milho na fogueira. Já fiz o fogo, né? Aí, agora eu vou assar um milho. E aqui a gente assa na praia. Um milho, uma fogueirinha boa danada dessa. Esperar sair esse milho aqui para nós comê-lo. Aqui é ligeiro, um fogo desse. Fogueirinha boa danada. Maria, tá queimando até os cabelos das pernas. Tem Deus palho. Essa é a fogueira de São João. Fogueira bonita da gota. A bicha tá quente, viu? Mas não aguenta muito tempo não. A Maria tá queimando até os cabelos das pernas. Tá bom demais. Eita, tem Deus palho. Virar meu misto, senão ele queima. Aqui é ligeiro, para assar um milho. Enquanto o milho assa, eu vou me divertindo aqui, né? Eita, fogo quente, a Maria. Bora, isso. Eita, como é bom. A Maria, meu milho tá já assando. Assando milho e se divertindo. Eita, gota, meu dedo. Vamos, tá demorando a assar esse milho. Tá mais pra dentro, às vezes que assa logo. Eita, como tá demorando me assar, meu Deus do céu. Eu vou soltar uma chuvinha aqui pra ver se assa mais depressa. Vixe Maria, como tá quente. Eita, meu Deus. É bom demais. Olha, São João. Isso é São João no sítio. Ó, bora. A Maria do céu. Nossa senhora, como tá quente. Ixi, Maria. Ixi, Maria, que chuvinha tão ruim. Parece que eu pedi foi meu dinheiro. Tá muito quente. Ixi, pegou. Agora vai. Eita. Ué. É bom demais, São João no sítio. Acabou-se. Tem mais ou não? Acabou-se. Virar meu milho não queima. Virar meu milho aqui senão queima. Tá aí queimando. Não tem ninguém no sítio, no forrozinho, acabou dessa forrozinho só. Eita, forrozinho bom danado. Não tem mulher, só, né? Tá quarentena, sozinho em casa. Deixa eu tirar meu milho, a Maria tá queimando. Tá meu milho aqui, Maria. Tá queimando o milho.
Aí, ó, milho assado. Eita, como é bom. Vou tomar um forrozinho. Tomar um forrozinho aqui. Eita, agora eu vou comer milho, né? Milho assado. Eita, como tá quente. Maria. Eita. Ó, Maria, tá quente demais. Milho assado é bom. Eita. Não é gostoso. Tá bom demais.